mais que simplesmente uma empresa de transporte. Albatroz procura atendê-lo com conforto, cordialidade e muita simpatia. Ter você como amigo é o nosso principal objetivo. Assim, nosso cliente hoje é confortavelmente transportado para onde deseja. Terá sua agenda agilizada e seus compromissos serão cumpridos com a pontualidade que Albatroz oferece com primor. Se você pensa em transporte em Nova York, pense em Albatroz Limo Tour.